Vamos gravar! Estamos prontas! Estamos prontas! Olá, papuchas e papuchos! Tudo bem? Então, hoje temos uma convidada mais ou menos especial. Não é tão especial. E hoje a gente vai gravar o vídeo. Você sabe um pouco, talvez. Como é o nome? Desafio dos 5 segundos. 5 segundos, como é? A gente vai pegar um papel aqui dentro, que tá na caneta. Não. E daí a gente vai ter três coisas que a gente tem que falar. Por exemplo, três comidas com a letra A. Tudo é três coisas. E daí tem 5... Segundos. 5 segundos pra poder falar, senão vai errando. E é isso. Vamos começar? Vai levar uma fita na cara. Então vamos ver aqui, ó. Eu sou pai. Claro. Tá, você liga. Tá, é pai, né? Tu começa. Vamos ver. Não, eu tenho que sortear o papelzinho pra cima. Ah, tá, eu tenho. Eu tô louca já. Não, eu sorteio. Não! Então tu tem que clicar no botão. Tá, ó, vamos ver aqui. Três cores em inglês. Foi. Pink, yellow, blue. 3 segundos. Ó, 3 cores. A Nicole agora vai tirar. Tem que falar. Tu não botou o teu aqui dentro do botão? Tá. 3 nomes de uma pessoa com P. Vai. Foi. Paula, Paola e Paulo. Mesmo tempo que eu. 3 segundos. Graças a Deus, não reagi. Agora eu vou sortear. Vou pegar uma lá no fundo da caneta. Eu quero muito que ela... Ah, eu não quero. Não, mas eu quero. 3 acessórios. Esse foi. Tiara, perfume e creme. Perfume creme? Desde quando perfume creme é acessório? Tu pode escolher a fita ainda. Eu deixo tu ter tu colo no branco, transparente. Transparência melhor. Fala de dificuldade. Pode virar no cabelo? Não. Coloremos aqui. Aqui. E esse aqui vai ficar mais pra cá. Vai ter que virar no cabelo, tá? Ah, linda. Não fez essa cara que eu queria fazer. É, que bom. É mais ou menos o jeito vai ficar assim. Não tô gostando. Que pareta. Perdemos. Nome de 3 jogadores. Jogadores de futebol, vôlei. Foi. Ok. Neymar, Júnior, Messi e... Eu ia dizer Marta. Perdeu. Eu achei que era de Milão. Tô com medo profundo. Pode virar. Vai ficar linda. Adorei. Peraí. Que saiu. Deixa sair. Pode não sair. Não. Modas de Milão, tá? Ainda bem, não pegou. Vamos ver. 3 coisas para fazer na praia. Foi. Nadar. Não. Já acabou. Fiz pescar, dá pra fazer na praia. Dá pra pescar na praia. Tem gente que pesca na praia. Não precisa fazer isso. Não é necessário. Não. Tu vai colocar na bochecha? No nariz também. Não, isso aqui. Meio pro lado, nariz. Obrigada, vai ajudar bastante. Cadê a tesoura que eu não quero perder aqui a forma? No nariz. Essa cidade tá tão linda. Aham. A cidade eu vou botar em catálogo de moda. E não tá ficando. Ah, ficou bem pouquinho, mas ficou. Agora é tu. A Mariquela é Rita. Já vai dar uma amiga bem legal. Para de fazer isso. Realmente, agora é meu anel. Ajuda, né? Obrigada. Pega. Tô pegando.
Calma, deixa eu ler aqui. 3 comidas em inglês. Foi! Eu não sei. Acabou já, Misa. Já parou. Já parou. Cadê a fita? Nossa, sumiu. Cadê a fita? Sai, sai. A gente, tudo bem contigo? Tudo bem contigo? Não dá nem errado. As consequências não dão errado. É, isso aí. Essa frase não combina muito com isso. Então, vou deixar marcadinho. Marcadão. A gente não perde isso. Isso. E agora, vira. Adorei. Lindo. Agora sou eu. Eu preciso falar muito, mas tudo bem. Vamos lá. Deixa eu só colocar. Eu tô pensando que isso não foi meu jeito. Tô... 3 coisas para fazer no inverno. Nada. Tomar chocolate. Tomar chocolate. Eu já falei. Com... Não, eu tenho a branca. Deixa eu escolher uma coisa linda, não vou misturar. Vou fazer isso pelo menos. Tira o cabelo aqui. Sério, eu vou ficar cega. Vai. Cega. Dá sensação. Agora quem? É tu. Não é pra desgrudar. Assim. 3 tipos de calçados. Salto alto, sapatilha e tênis. Consegui? Agora sai. Agora só tem 2 papeizinhos. Nossa, foi rápido. Tá virado. 3 times de futebol. Grêmio, Inter e Brasil. Infelizmente foi. Só tem um, eu ia sacudir. Como eu volto? Nome de 3 amigas. Foi. Duda, Lara e Luísa. 4. 4 segundos. Só faltava um. Agora, não tem mais papel. Então vamos mostrar mais de perto nossos rostos. Pode ir ali. Pode tirar. Então, espero que vocês tenham gostado. Deem bastante like. Se inscrevam no meu canal. Então, espero que vocês tenham gostado. E um beijo, tchau. Agora, a gente vai botar todas as coisas falando. Eita.